Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Tia já está aqui para iniciar nossa aula de matemática. Presta atenção. Tia já está com um saquinho. Dentro desse saquinho não tem nada. Ele está vazio. Ah, não gostei desse saquinho porque ele está vazio. Mas esse tia já gostou desse saquinho porque está cheio de bombom. Quem é que gosta de bombons? Eu também gosto. Está cheio. Olha, a nossa aula, vocês adivinharam? Cheio e vazio. Esse saquinho está vazio. E esse está o quê? Cheio. E tia já quer brincar. Ah, mas esse potinho, ó. Ele tá o quê? Vazio. Fiquei triste. Não, tia Jó, não fique triste. Tem outro potinho que tá cheio de pecinhas. Ah, tá vendo? Esse está vazio. E esse está o quê? Cheio. Estou morrendo de sede. Ai, que calor. Tá vazio, não tem água. Eu não acredito. Continuo com sede. Ele tá cheio d'água. Cheio e vazio. Ah, você não sabe o que aconteceu. Eu ganhei muitas bolsinhas. Olha, estou aqui com duas bolsinhas. Essa tá maneira. Essa daqui está, vamos ver. Vazio, não tem nada dentro. E essa? Tem a sua. Ah, tá cheio de brinquedo para eu brincar. Essa está, ó, cheio. E essa está o quê? Vazio. Chegou a hora da nossa atividade no livro de matemática, páginas 75 e 76. Na 75 tá tendo uma festa. Ah, adoro festa. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão marcar um X na bandeja vazia e circular a bandeja que estão cheia. Na página 76, observar as duas cenas e pintar a cena que tá cheio de criança no parquinho brincando, tá certo?